Fala galera, aqui é o Buck e sendei mais um vídeo no canal do Buck. Galera, hoje iremos falar aí sobre o One Piece dublado, mais especificamente sobre uma possível confirmação do retorno da dublagem que acabou sendo vazada aí pela Netflix. Muito interessante, né? Para vocês entenderem toda essa história aí melhor, galera, eu peço que fique até o final do vídeo, deixa seu likezão, deixa também o seu comentário e se inscreva no canal do Buck. Nessa top panela de você que ainda não é inscrito. É sério, galera, não saia do vídeo sem antes se inscrever, porque aqui trazemos novidades não só de One Piece, mas aí do mundo dos animes. Beleza? E galera, na descrição eu vou deixar o meu Instagram, @canaldobuck, e o primeiro link da descrição aí é o grupo do Discord do canal do Buck, e aí o segundo link da descrição é o grupo do WhatsApp do canal do Buck. Lembrando, é o terceiro grupo aí e temos mais de 200 pessoas em cada grupo. É muita gente, galera. E lá vocês podem compartilhar os seus vídeos do YouTube e também o seu canal, obviamente sendo um conteúdo lícito. E galera, eu fiz aí uma divulgação surpresa aí nos grupos do WhatsApp. Então agora eu estou divulgando aqui o meu amigo Ding Wolf. Galera, passem no canal dele, Ding Wolf. No caso aí, ele é um dos inscritos do canal e ele também está no grupo do WhatsApp do canal do Buck. Eu mandei lá no grupo, galera, quem quer ser divulgado, me chama no PV. Ele me chamou lá no PV, mandou o link do canal dele e por isso eu estou divulgando. Se você quer ser divulgado, comenta aí, galera, e também fiquem atentos em todos os vídeos que eu faço divulgação surpresa, tanto no canal como no grupo do WhatsApp. Beleza? Falado tudo isso, bora começar. Nos últimos dias, a Netflix postou em seu Twitter uma foto aí do Luffy. E nessa publicação, a Netflix resolveu colocar uma legenda. Fascinada pelo conceito de comentar, abre aspas, dubla One Piece, fecha aspas, em qualquer vídeo e achar que eu não vou ler. Isso fez com que muitos fãs da obra fossem à loucura. A galera começou a perguntar para a Netflix se One Piece realmente iria voltar a ser dublado. E para surpresa aí, galera, de geral, a Netflix começou a responder os fãs que estavam comentando. E no meio dessas respostas, a Netflix acabou por basicamente aí confirmar que One Piece irá voltar a ser dublado. E não foi apenas isso que os fãs chegaram a essa conclusão. Durante essa semana, um dos dubladores, que eu não posso estar falando o nome, de One Piece, ele faz parte aí, no caso, do elenco principal. Ele fez um post no seu Instagram dizendo que ele estava indo dublar um anime, mas que ele não poderia entrar em detalhes. A quinta temporada de One Piece vai adaptar o arco de Skypiea, e nesse arco irá acontecer a luta de Luffy contra Bellamy, fora outras inúmeras cenas que irão marcar a todos que assistir. E ver todas essas cenas dubladas, galera, com certeza será incrível. Portanto, agora, galera, com todas essas confirmações aí, tanto pelo dublador quanto pela própria Netflix, só nos resta aí esperar que com certeza em breve teremos mais de One Piece dublado. E principalmente aí na Netflix, porque assim, One Piece ele entra num hype muito grande, tanto One Piece como Demon Slayer e também Naruto. Netflix ela conseguiu aí nos trazer de volta aí essa vontade de assistir One Piece, essa vontade de assistir Naruto Shippuden, essa vontade também de assistir um novo anime que seria aí Demon Slayer. Tanto que recentemente One Piece ele entrou aí nos top 10 aqui no Brasil pelo fato dos fãs estarem vendo essas notícias e estar querendo aí uma temporada nova de One Piece. Então essas foram as informações aí sobre uma possível volta aí da dublagem de One Piece, sobre uma quinta temporada disponível futuramente, quem sabe aí na Netflix. Beleza? Então, galera, é assim. Eu vou mandar um salve para todas as pessoas que comentaram no meu vídeo anterior. Se você quiser um salve, é só deixar seu nome aí nos comentários. Beleza? Então, bora lá. Um salve para o Tomioka Mexicano, para o Cadu Otaku, para o Luiz Gabriel Lima Azevedo, para o Anderson Sam.V2, para o meu amigo Arthur X-Force e também o meu amigão aí, o Red. Um salve e um abraço para todos vocês. Galera, só lembrando que todos os vídeos que eu postar aqui de qualquer anime,
eu peço que vocês deixem o like, porque para fazer vídeo aqui no YouTube é muito trabalhoso. Então assim, um like vai estar falando: Buck, poxa, legal o seu trabalho, curti bastante, por mais que você não goste do anime, pelo menos um likezão deixa aí para moralizar aqui esse mero trabalhador e mero mortal. Beleza? E assim, o canal cresce, vocês crescem junto, porque eu sempre vou estar fazendo divulgações aqui no canal, independente aí de quantos inscritos tiver o canal, e também independente de quantos inscritos você aí que quer ser divulgado, eu vou estar divulgando. Beleza, galera? Então o vídeo de hoje foi esse. Espero que todos vocês tenham gostado. Eu vou ficando por aqui. Um abraço do Buck. Até o próximo vídeo e tchau, tchau.